Bem-vindo ao canal Quiz Mania. O desafio de hoje é o Eu Já ou Eu Nunca. Responda diferentes perguntas em apenas alguns segundos e não vale mentir. A sua tarefa de hoje é criar sua própria pergunta de Eu Já ou Eu Nunca nos comentários. Capriche na pergunta, pois sua pergunta pode ser colocada no próximo vídeo. Vamos para a primeira pergunta. Você já dormiu sem tomar banho porque estava com preguiça? Você já marcou de se encontrar com uma pessoa e quando chegou no dia desmarcou? Você já fugiu dos seus pais para não levar umas chineladas? Você já teve uma dor de barriga e quando chegou no banheiro viu que não tinha papel higiênico? Você já fingiu estar doente só para não ir na escola? Você já caiu de bicicleta? Você já tropeçou na rua e fingiu que nada aconteceu? Já entupiu o vaso sanitário de alguém? Você já mentiu sua idade? Você já sentiu medo depois de assistir a um filme de terror? Você já postou indiretas nas redes sociais? Você já colocou toalha para secar atrás da geladeira? Você já levou doces de festas para sua casa? Já ouviu essa frase da sua mãe? Na volta a gente compra? Você já escreveu uma carta de amor para alguém? Você já ganhou algum prêmio na loteria? Você já mordeu a língua enquanto mascava um chiclete? Você já correu atrás do ônibus? Você já acordou assustado com um barulho muito alto? Você já fez uma piada que achava engraçado, mas ninguém riu dela? Você já achou dinheiro na rua? Você já comeu alguma coisa tão ruim que imediatamente cuspiu e jogou fora? Já comeu alguma coisa muito quente e acabou queimando a língua? Você já escorregou no banheiro enquanto tomava banho? Você já se inscreveu em nosso canal para não perder nenhum vídeo? Você já peidou em algum momento que não devia? Você já deu o like nesse vídeo? Você já dormiu sem escovar os dentes? Você já comeu algo escondido para não dividir com ninguém? Você já comeu alguma coisa que tinha caído no chão? Você já pegou dinheiro emprestado com alguém e não pagou? Você já assistiu algum filme mais de uma vez? Você já colocou água no shampoo para render mais? Você já furou a fila de alguém? Você já emprestou dinheiro para alguém e não recebeu? Você já tomou banho de chuva? Você já voou de avião? Essas foram algumas das perguntas criativas de nossos inscritos. Se você quer que sua pergunta de Eu Já ou Eu Nunca apareça em nossos vídeos, não esqueça de deixar aí no comentário. Aproveita e já deixa o like para aumentar as chances da sua pergunta ser selecionada e se inscreve no canal para não perder o nosso próximo vídeo. Espero que tenham se divertido e até a próxima!